Essa música que rolou aí, quem tava cantando é o Cleiton Pereira. É um amigo meu aqui de Francisco Sá. Canta muito bem. Tem um canal no YouTube, tá aqui na descrição desse vídeo. Gostaria muito que você fosse lá para conhecer mais a respeito do trabalho dele. Vale a pena. É um rapaz muito esforçado, muito trabalhador. E confere mais o trabalho dele que aposto que você vai gostar. Forte abraço. Dia um morrendo nessa dura peleja, pois só falam de Jesus dentro de uma igreja. A água em nossas mãos e muitos morrem de sede, mas só rego as palavras em quatro.